Fala, galera! Eu não sou Brenner Mariano. E você? Eu sou a Lívia. Você é Brenner? Não. Ah, achei que você era Brenner. O que tá fazendo no canal do seu Dindo? Uma trollagem. Você vai trollar ele? Galera, é isso mesmo. A gente tá aqui no zoológico, né, Lívia? É. E eu vim aqui com a Lívia dar uma passeada e com a minha irmã. Não vou dar spoiler aqui no canal do Brenner, mas tem vídeos lá no meu canal, porque eu descobri que eu tenho minha irmã gêmea. Enfim, nós estamos aqui no zoológico, né, Lívia? É. E vendo vários animais. Vamos mostrar uns animais que estão ali pra galera. Vem cá. Tá empolgado pra ver os bichos que tem? Meu Deus, olha esse som. Sabe o que é isso? Chama cigarra. E ela vai te pegar. Corre, Lívia. É mentira, é trollagem. Você gosta de trollar seu Dindo, né? Mas não gosta de ser trollada. Ali, gente, é o borboletário. A gente acabou de sair dali. Ah. Imagina a gente trollar assim. A gente vai trollar ele. Mas ó, antes eu vou mostrar aqui pra galera uns bichinhos que tem aqui no zoológico, nessa parte que a gente tá. Tem um bicho ali muito legal. Aqui é qual, Lívia? Chama ouriço cacheiro. Vamos tentar encontrar. Ah, ele tá ali dentro, ó, da casinha dele. Deixa eu mostrar pra galera. Tá vendo, gente? Esse é o bichinho. Não tá dando pra ver muito bem, né? Mas tem um bichinho ali, gente, que tá dando pra ver muito, muito bem. Que ele é bem legal. Caraca, será que ele vai chegar muito perto, Lívia? Eita! E ele vai pegar sua mão, hein, bobona? Pegou. Ó, vamos descendo. Tem muitos bichinhos. Nossa, esse bichinho aqui é muito legal. E tem até um laguinho ali pra eles, ó. Ah. Qual que é esse? Cadê o animal que vive aqui? Os animais nem sempre estão visíveis nos recintos. Ah, então aqui é só um aviso, Lívia. Meu Deus do céu. Ele tá muito perto. Eu nunca tinha visto o tamanduá bandeira. Olha que legal, que bonitinho, gente. Ele come formiga, acho que eu vou levar ele pra minha casa. Nossa, muito fofo. Eu já fiz um bate-pinato. De tamanduá bandeira? Sim. É sério? Olha ele lá, você tá vendo? Vamos ver esse animal aqui embaixo, ó, aqui. As tartarugas estão brigando. Olha isso aqui. Elas estão se mordendo. Gente, olha isso. Eles estão um atrás do outro, brigando mesmo. Olha. Meu Deus do céu, ele tá mordendo. Caraca. O que foi? Já um dia. Ah. Eu fiz uma coisa com a minha amiga. Uma joaninha foi na cabeça da outra joaninha. Tava brigando. É? Olha só, galera. A gente tá aqui agora. Tem esses bichinhos. Que legal. Gostou, Lívia? Gostei. Gostou desses bichinhos? Galera, nós chegamos em casa, né, Lívia? E agora, a Lívia trocou aqui de roupa, eu também. E a gente vai fazer o que, Lívia? Trollar o Dindo dela, gente. Ele sabe que a gente foi pro zoológico, então assim, com certeza ele vai achar que a gente tá lá ainda. Eu nem falei com ele que, tipo, que eu saí de lá e tudo mais. Ó, Lívia, é o seguinte, a gente vai falar que um animal selvagem te atacou lá no zoológico, combinado? Você acha que qual que vai ser a reação dele? Ó, e pra ficar mais real, eu não vou nem esperar ele chegar aqui, porque senão ele vai tentar ver se ela tá bem e tudo mais. O que que eu vou fazer dessa vez? Eu vou ligar pra ele, e aí, pelo celular aqui de uma outra pessoa, e vou falar que a gente tá no médico já. E aí, a hora que ele chegar aqui, Lívia, nós vamos fazer o quê? Bonitinha. E aí, gente, a gente vai. Eu vou ver se a gente fica escondida ali atrás. Eu vou tirar algumas coisas pra gente ficar escondida ali. O que foi? Aquele vídeo que a gente quase derrubou a coca. É verdade. Teve um vídeo aí no canal que a gente trollou o Brenner também, que foi jogando refrigerante aqui no apartamento. Então a gente assiste o vídeo aí que tá muito legal também. A gente fez várias trollagens com ele e essa tá muito top. Olivia, deixa eu te falar. Vamos ligar pro seu Tindo? Aí qualquer coisa, eu vou falar pra você falar alguma coisa, tá? Você fala que você tá no hospital, tá bom? Tá chamando, tá chamando. Ó, meu bem, deixa eu te falar uma coisa. Ó, é uma coisa séria, mas eu tô mais tranquila porque agora a gente já chegou no hospital. Eu fui com a Lívia no zoológico. E ela foi brincar lá com o animal do zoológico e ele atacou ela. Mas que animal que foi esse? Amor, não sei direito qual que era. Eu só sei que a gente tá aqui no hospital e eu só tô te ligando pra te avisar. E porque eu preciso da certidão de nascimento dela. Meu Deus, amor, eu não sei. Os pais dela devem saber, mas... Não. Que animal que foi? Foi grande, animal grande, animal pequeno? Meu bem, eu não vi que animal que foi. Eu não sei qual animal que foi. Eu preciso só da certidão de nascimento dela. Tá lá em casa. Tá em casa não, amor. A certidão de nascimento dela fica com os pais dela, amor. Não. Eles mandaram na mochilinha dela. Eu preciso que você saia daí da casa da sua mãe e vá buscar lá em casa e depois traga aqui pra mim no hospital que eu vou te mandar o endereço. Não tô criando. Como é que você deixa uma menina sem cuidar dela, sem olhar ela? Eu não deixei você sem nunca, cuidar. Você nunca faz isso. Por que dessa vez você fez? Você deixou ela sem ficar olhando? Eu não deixei minha mãe sem ficar olhando. Aqui, mas me explica
segurança do zoológico? Ai, a segurança, não sei onde estava. Tava, já tá quase fechando o zoológico. Não faz sentido, amor. A segurança do zoológico é excelente. Eles não iam deixar isso acontecer, não, amor. Eu não tenho como discutir. Eu preciso da certidão de nascimento da Lívia. Tá. Eu vou pegar a certidão. Onde que tá? Na mochila, aquela rosa? Isso, na mochilinha rosa dela lá em casa. E aí eu vou te mandar o endereço do hospital que a gente tá. Tá, é pra eu pegar essa mochilinha e levar pra você. Isso. Tá. Tchau, que o médico tá me chamando. Tchau. Desliguei. Caraca, Lívia. Ele vai ficar muito bravo, Lívia, de verdade. Meu Deus do céu. Ele tá achando, Lívia, que eu deixei você sem cuidado. Tá achando que eu deixei você lá no zoológico sozinha. Vamos lá onde? Esconder já? Espera um pouquinho, senão a gente vai ficar muito tempo. Porque ele vai sair de lá agora. Eu vou pegar aqui um hospital no Google mesmo, que seja próximo ali do zoológico, pra mandar, porque provavelmente a gente ia ser encaminhado pro mais próximo. Mas ele não vai chegar aí até lá. Ele vai vir aqui primeiro e quando ele vier, eu vou gravar, tipo, ele entrando e tudo mais, pra gente ver a reação dele, entendeu? É isso, gente. Tomara que ele chegue rápido. Galera, a gente olhou pela câmera e a gente viu que ele já tá no elevador. Então, a qualquer momento, ele vai entrar ali. Não tô achando a bolsa dela, velho. Achei. Essa bolsa, amor? Você aqui é pra levar? 3, 2, 1... É trollagem! Meu Deus do céu! A cara da Lívia, te dava aqui! Boa! Desse jeito eu não vou acreditar em mais. Você acha que a gente ia pro zoológico e não ia trollar você? Eu achei que vocês iam no zoológico e ia se divertir, né? Véi, muito bom, Lívia. Toca aqui. Você foi muito boa. Eu tava lá de boa assistindo um jogo da Copa do Mundo. Você do nada inventa que a Lívia foi atacada por um animal selvagem, alguma coisa assim. Mas aqui, você já ia vir embora a hora que eu chegasse. Então... Mas não precisava ser assim, né? Você podia ter falado, amor, cheguei em casa e tal, pode voltar. Não, mas eu gostei de fazer assim, né, Lívia? Foi bem bom. Você gostou? Eu também, então. Eu desisto vocês, velho. Sério mesmo. Você tá pelando, meu amor. Inclusive, esse vídeo aqui é pro seu canal que eu gravei você passando vergonha. É, eu gosto de gravar você. Ah, não. Meu bem, eu gravo você passando vergonha no seu próprio canal. Tem coisa melhor? Não, então me dá licença. Pode ficar aqui. Eu prometo que não caio mais. Quer dizer, eu prometo que vou tentar não cair mais em trollagem da Natália, tá? Toda hora a Natália fica me trollando e eu fico com essa cara de tacho e ela ainda grava o vídeo pro meu canal. Olivia, você não cansa de me trollar, não? Não. Você tem que parar com isso. Você tem que começar a me ajudar a trollar a Natália agora. Porque senão vai ficar só eu sendo trollado toda hora. E você, não acha injusto, não? Se bem que claro você que é que tá nessa guerra de trollagem comigo, né? Exatamente. Pode até deixar um like nesse vídeo aqui pra mostrar que a trollagem dela deu certo, porque deu mesmo. Eu vim correndo, preocupado e tudo mais, porque elas estão aproveitando que eu fico preocupado e ficam me trollando. Mas é o seguinte, vai ter volta. Vai ter volta e eu tô garantindo. Então deixa o like e comenta aí o que eu posso fazer pra trollar ela de volta. Porque é o seguinte, se tiver muita ideia, ela não vai saber qual delas eu vou fazer, né? Me trollou lá no zoológico. Ela te trollou no zoológico? Tá vendo? Ela te trola e me trola. Tá na hora da gente se juntar e trollar ela, Lívia. O que você acha? Aperta minha mão. Topa? Tá. Tá, boa. Fechou, já tem até uma pessoa pra me ajudar, rapaziada. É isso, até o próximo vídeo e tchau.